Amar Imóveis. Compromisso e confiança. Compra, venda, aluguel fixo e temporada. Corretores credenciados e experientes. Cadastre seu imóvel com a gente. Trabalhamos também com lançamentos. Venha nos fazer uma visita. Avenida Assunção 464 Centro e Avenida Joaquim Nogueira 75 em São Cristóvão. Terra Mar Imóveis. Limpel, seu atacadão da limpeza. Produtos para lava-jatos, hotéis, restaurantes, piscina e tratamento de água. Concentrados para amaciante, desinfetante, detergente, cloro e muito mais. Essências para aromatizantes e perfumes. Trabalhamos também com revenda. Entrega grátis. Avenida Teixeira e Souza, 1445, Loja 2, Vila Nova, Cabo Frio. Minascar Veículos, compra e venda de automóveis novos e seminovos, revisados com qualidade e procedência. Financiamento com as menores taxas e um atendimento de primeira. Trabalhamos também com troca e consignação. Venha nos fazer uma visita e sair de carro novo. Minascar Veículos, aqui você faz um bom negócio. Avenida Joaquim Nogueira, 1500, São Cristóvão, Cabo Frio. Telefone 2643-6633. Pousada Spa Shangri-La, sossego e bem-estar próximo ao centro e das mais belas praias de Cabo Frio. Suítes com ar-condicionado, TV a cabo e frigobar. Piscinas infantil e adulto, estacionamento privativo e muito verde. Venha passar momentos agradáveis com a gente. Pousada Spa Shangri-La, Rua Porto Alegre, número 90, Jardim Excelsior, Cabo Frio. A Comunidade Batista Ministério da Palavra traz para você o programa Ensinando as Escrituras com a pastora Lilizanete Dati. Uma palavra de Deus para o teu coração, de sorte que a fé é pelo ouvir e o ouvir pela palavra de Deus. Romanos 10, 17. Saúdo você com a paz do Senhor e desejo que o amor de Deus, a paz de Cristo Jesus seja sobre a tua vida, a tua casa, a tua família, sobre o teu lar. E que bom mais uma vez podemos estar aqui hoje juntos para compartilhar mais uma vez uma porção da palavra de Deus. Que esse Deus eterno, soberano, ele possa ser sobre a tua vida, possa ser com você, possa estar sempre contigo a cada momento e a cada instante, sabendo que Ele é Senhor, que Ele é Deus, que Ele é o Criador de todas as coisas e que esse Deus eterno seja sempre aquele que na tua vida vive e reina, aquele que sabe, conhece todas as coisas do teu ser, aquele que é Senhor, aquele que sabe de tudo e de todas. Que a paz do Senhor possa estar sobre você, possa estar sobre a tua casa, possa estar sobre a tua vida, porque a promessa de Deus é aquela que Ele sempre está conosco, que Ele é conosco, que Ele é sobre a nossa vida e que Ele vive, que Ele reina, que Ele é Senhor sobre todas as coisas. E que Deus possa estar te abençoando, e tenho certeza que no dia de hoje Deus tem uma porção da sua palavra também para a tua vida, assim como Ele tem para a minha vida. E essa presença do Eterno e do Poderoso seja com você, agora e sempre, em nome de Jesus. Certo? Hoje nós vamos continuar estudando sobre os elementos da unção, né? Hoje nós vamos falar sobre acácia. A acácia é uma árvore muito resistente, uma árvore que resiste todas as provações do fogo. Ao contrário, o fogo é algo que ajuda a promover. E vamos ver o que nós teremos de especial dessa árvore para
a nossa vida, para a minha vida e para a tua vida. A acácia é uma árvore em que ela produz três coisas. Ela limpa, ela perfuma e ela também, além de limpar, de perfumar, ela é aquela árvore que tudo que está ao seu redor, ela é queimado pelo fogo quando um fogo pega na floresta. E como que ela perfuma? É quando é tirado do seu casco a sua essência colocada também no óleo, onde ela traz um perfume gostoso. Ela também purifica, ela tem a propriedade da limpeza, como o álcool, aonde ela é usada. Ela também tem uma outra, além de purificar, né, a etimologia da acácia, ela é original do grego, e ela significa espinho ou árvore espinhosa, ou seja, acácia ou acanto. Essa árvore, ela tem umas flores lindas, ora avermelhadas, ora amareladas. É uma árvore muito espinhosa, mas também ela tem folhas verdes e macias. É uma árvore que tem espinhos pontiagudos. E também disse que através dessa árvore fez-se a coroa de Cristo. E além de ter esses espinhos pontuagudos, nós sempre trazemos todo o significado dela para a nossa vida. E qual é o significado, o grande significado que pode trazer? Nós, como crentes, comparado com a árvore da acácia, a Bíblia diz que nós temos que exalar o bom perfume. Ela também traz os espinhos pontuagudos. Quantas vezes nós trazemos em nós os espinhos que muitos colocam na nossa vida, que muitos trazem sobre a nossa vida através de palavras, através de atitudes, através de ações que nos dói, que nos ferem, né? Então, a acácia, ela possui espinhos penetrantes. Os espinhos penetrantes são aqueles que doem, aqueles que nos ferem, aquele que nos machucam. E existe um pesquisador, ele descobriu que existem mais ou menos de 400 a 500 espécies de acácias, entre 400 e 500 espécies de acácia. E esses espinhos, como eu falei, espinhos que nos ferem, nos machucam, é aqueles muitas vezes que nós somos feridos e também muitas vezes nós também machucamos e ferimos os outros. Em Êxodo, capítulo 25, versículo 10, a palavra de Deus nos diz assim, 25, versículo 10. Também farão uma arca de madeira de acácia. Essa madeira de acácia, ela foi considerada muito sagrada, porque através dessa madeira foi feito quase todos os móveis do tabernáculo. E todos aqueles móveis do tabernáculo que foram feitos, tanto a arca quanto a madeira para conduzi-la, como todo o altar. Então, Deus tinha algo assim de maravilhoso justamente com esta madeira, a acácia. Em Êxodo 27, versículo 1, a Bíblia nos diz assim: farás também o altar de madeira de acácia. 5 côvados será o seu comprimento, e 5 côvados
de altura. A largura será o quadrado, a altura e 3 côvados a sua altura. Como mencionei, do citim no plural quer dizer espinho no hebreu, em hebreu, ou seja, a coroa de espinho que foi colocado na cabeça de Cristo e a qual também foi, ele foi sacrificado por mim e por você. Nós temos também em 2 Coríntios capítulo 2, versículo 15 e 16, diz assim: porque para Deus somos o bom perfume de Cristo, entre os que estão salvos e os que estão perecendo. Para esses somos cheiro da morte, para aqueles fragrância de vida. Sim, é esta fragrância que Cristo quer que eu e você sejamos, essa fragrância, o bom perfume de Cristo, assim como esta árvore tinha o bom perfume, exalava o bom perfume, assim é o convite de Cristo para mim e para você. Ele diz: nós somos o bom perfume de Cristo, este bom perfume deve exalar na minha vida, na tua vida. Esse bom perfume é o bom perfume que deve existir na fragrância da minha e da tua vida. Em Apocalipse capítulo 8, versículo 4, a Bíblia, a palavra de Deus, nos diz assim: e a fumaça do incenso subiu com as orações dos santos, desde a mão do anjo até agora, na presença do Senhor. Sim, o perfume, o incenso. Lembra que eu falei que esta árvore, ela tinha um perfume, e esse perfume que era extraído do seu tronco, era o sacerdote usava, também colocava além no óleo da unção, no incenso. E a Bíblia diz que o incenso, toda vez que eu e você oramos hoje, toda vez que eu e você nos colocamos diante de Deus em oração, ele diz que a fumaça do incenso subiu com as orações dos justos desde a mão do anjo do Senhor diante de Deus. A Bíblia nos diz que a minha oração, a tua oração, ela foi elevada a Deus, colocada diante de Deus com cheiro suave, quando o anjo o carregou. Apocalipse capítulo 5, versículo 8, a palavra nos diz assim: e havendo tomado o livro, os 4 animais e os 24 anciões prostraram-se diante do Cordeiro, tendo eles harpas e salvas de ouro cheia de incenso, que são as orações dos santos. Que são as orações dos santos. Olha só a beleza, a grandeza da palavra de Deus. A grandeza da palavra de Deus. Toda a tua oração, tudo aquilo que tu leva diante de Deus, tudo aquilo que você coloca diante de Deus, diante do altar do Senhor, toda a tua oração, toda a tua súplica, ela chega até a presença de Deus. Ela chega até o altar do Senhor. Então, toda a tua oração, ela é ouvida diante de Deus. Ela chega diante do altar da presença de Deus. Ela chega diante do Senhor. Então, nunca deixe de clamar. Você que está orando pela tua família, você que está orando pelos teus, você que está orando pelos teus amigos,
pelos teus familiares. Nunca deixe de orar. Nunca deixe de clamar. Porque a tua oração, ela é ouvida diante do Pai. Ela é chegada diante do Senhor. Ela é ouvida diante do Eterno. Ela é escutada diante do Senhor. A Bíblia diz que ela chega como um incenso suave diante de Deus, conduzida pelo anjo que ouve a tua oração, pelo anjo que te contempla quando você ora, pelo anjo que te contempla quando você clama, pelo anjo que te contempla quando você está diante da presença dele. Sim, este anjo que te contempla, este anjo que ouve a tua oração, este anjo que está diante de ti, é ele que te contempla todo momento, toda hora. É ele que está diante do Senhor, é ele que te vê, é ele que te contempla a cada momento e a cada instante. Então nunca desista de orar, nunca desista de clamar, porque o anjo, ele pega a tua oração e leva diante do Senhor, porque a oração de um justo muito pode e tem um efeito enorme e grande diante do Senhor. 1 Coríntios 3,16, a palavra de Deus nos diz assim: não sabeis vós que sois o templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós? Deus não mora, não habita num templo de pedra, de tijolos ou de madeira. A Bíblia diz que o templo do Espírito Santo é eu e você. Somos eu e você. Nesse templo, as pedras são vivas. Neste templo, as taubas são vivas. Neste templo, é aonde Deus ouve, Deus escuta. Nesse templo, é aonde Deus habita e se coloca. As tábuas de acácia no templo eram perfumadas. Assim a minha vida, a tua vida, deve ser perfumada com o aroma da presença de Deus. E Paulo nos lembra: você não sabe que teu corpo é o templo do Espírito Santo e que esse Espírito divino habita dentro desse templo? Então cuida desse templo, cuida desse corpo, viva para o Senhor, dignamente para o Senhor, de forma digna para o Senhor, de forma linda para o Senhor. Em 1 Coríntios 3,17, a palavra nos diz assim: se alguém destruir o templo de Deus, Deus o destruirá, porque o templo de Deus sois vós e é sagrado. O templo de Deus é você e esse templo é sagrado. Esse templo é sagrado. Ele diz, então, cuida desse templo. Cuida desse templo do Espírito Santo de Deus. Porque esse templo é onde Deus vive, aonde Deus habita. E esse templo é você. Esse templo é você. Então, cuida o que você põe na tua boca. Cuida como você trata desse templo. Cuida como você age com esse templo. Ele é sagrado, ele é perfeito. Ele é perfeito para o Senhor. Ele, Deus, habita e age. A Bíblia também diz que eu e você somos o templo sagrado do Senhor. Voltando para a árvore da acácia, o que tem a ver a acácia
e o fogo, qual é a finalidade? A cássia e o fogo, ela reproduz após a ocorrência de um fogo. Sua produção, reprodução, é estimulada pelo fogo. Ela é rápida, regeneração após um fogo, a partir das sementes. Enquanto uma floresta que pega fogo, todas as árvores são danificadas, menos essa. Quando o fogo queima, ela se reproduz rapidamente. Ela é estimulada pela reprodução, a sua reprodução é estimulada pelo fogo. As suas sementes, elas se generam-se rapidamente com o fogo. Então, quais são as lições que eu e você temos sobre esta árvore? Primeiro, estas sementes são o quê? Estimuladas pelo fogo. Sua infestação ocorre pelo fogo. O fogo a faz propagar ainda mais. E o fogo a promove. Que coisa linda. Imagina, ela é estimulada pelo fogo. Ela é infectada pelo fogo. Quanto mais o fogo arde, queima, mais ela se reproduz. Quanto mais o fogo queima, mais ela se propaga. Quanto mais o fogo arde, mais ela é promovida. Que relação tem o fogo com a vida do crente? Nós devemos ser estimulados através da provação, através das provas, da luta. A luta e a provação devem nos ser um estímulo para prosseguir a nossa caminhada. O fogo, quando ele arde, ele nos purifica. Veja o que a Bíblia diz em 1 Pedro, capítulo 1, versículo 7, diz assim: para que a prova da vossa fé é muito mais preciosa do que o ouro que perece, e é provada pelo fogo, se ache em louvor e honra e glória na revelação de Jesus Cristo. A prova da vossa fé, ela é aperfeiçoada quando nós somos provados pelo fogo. Quando o fogo, a Bíblia diz que a nossa fé é provada. Então, quando você passa por provação, é quando você diz: eu estou passando pela prova. E a prova nos purifica diante de Deus. A prova nos coloca diante de Deus. A prova nos purifica diante do Eterno. Então vamos ver as quatro coisas que o fogo faz. O fogo queima, o fogo purifica a nossa fé, o fogo prova e é benéfico, e o povo transforma e amadurece e fortalece. O fogo transforma, amadurece e floresce. Então o fogo queima toda a impureza. A Bíblia diz que o fogo, nós somos passados pela provação, pelo fogo. A nossa fé, quando provada, ela produz a paciência. A paciência, a perseverança. A perseverança, a experiência. E quando nós somos provados, então nós vemos o quanto aquilo nos foi benéfico, porque aquilo nos fortaleceu na fé.
aquilo nos fez forte, a ponto de trazer a transformação da nossa vida. Nós fomos transformados e com aquilo nós fomos amadurecidos e com a prova nós fomos fortalecidos. Sim, o fogo nos amadurece, o fogo nos fortalece, o fogo ele nos transforma dia após dia, porque é ele que nos sustenta, porque é o fogo do Espírito do Senhor que nos promove, que nos sustenta. Quando você está ligado na presença do Senhor, quando você está ligado naquele que te fortalece, naquele que te sustenta, naquele que é contigo, naquele que te revigora, nada neste mundo vai te afastar. Ao contrário, isto tudo vai te levar ainda mais à presença de Deus, ainda mais à presença do Eterno, do Todo-Poderoso, à presença do Grande e Soberano, à presença daquele que vive, daquele que reina, daquele que é Senhor, daquele que é Salvador. Sim, o fogo deve nos promover diante de Deus. Eu sempre costumo, e Deus me traz a memória, do grande sumo sacerdote Josué. Foi um dos homens os quais Deus usou, três profetas Deus usou após o exílio dos 70 anos da Babilônia, que foi Ageu, Zacarias e Malaquias. Ageu, Zacarias e Malaquias foram os três profetas que Deus usou para motivar, encorajar o povo para a construção do templo. Porque aqueles que voltaram da Babilônia, os primeiro grupo que retornou depois de 70 anos no cativeiro, eles foram junto com Esdras e começaram a reconstrução dos muros de Jerusalém. Logo eles fizeram o alicerce do templo, logo que voltaram de Jerusalém. Mas quando eles passaram por lutas, por prova, diante dos inimigos, dos povos inimigos, eles pararam a construção do templo por 14 a 16 anos. E por todo esse período, o templo ficou ali parado. E então Deus levanta Ageu, Deus levanta Zacarias, Deus levanta Malaquias, e através do primeiro Ageu, no segundo ano do rei Dario, no segundo mês, Ageu se levanta, o profeta por Deus, e ele começa a encorajar o povo, ele começa a despertar o povo, ele começa a motivar o povo para prosseguir a reconstrução do templo. E naquela época estava Ageu, o profeta, estava também o sacerdote Josué. Josué era o sumo sacerdote, e um dia ele foi apresentar-se diante do Eterno, e logo quando ele se apresenta, a Bíblia diz que também o diabo se apresentou junto, se opôs diante do Senhor, diante de Josué. E a Bíblia nos diz assim que quando o Satanás se colocou, o Senhor disse através do anjo: o Senhor te repreenda, ó Satanás, o Senhor te repreenda, ó Satanás. Sabe por que Deus diz? Porque este é um filho tirado do fogo. Então, terminando, lembre que o fogo, ele queima, ele purifica,
mas Ele nos transforma, Ele nos fortalece, Ele nos traz o amadurecimento, o fogo que Deus nos purifica, a nossa fé. Sim, seja tu o bom perfume de Cristo, aquele que passa pelo vale, pela luta e pelas provações, mas que tu possa exelar o doce perfume do eterno para o teu semelhante, para o teu próximo. Cristo te salvou, Cristo te resgatou para você ser um testemunho vivo do seu amor, da sua graça e da sua bondade. Cristo te salvou e te resgatou pelo seu grande amor. Seja tu um grande e verdadeiro testemunho do eterno aqui nessa terra. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde e que Deus te sustente hoje e sempre, em o nome de Jesus. Amém e amém. Quero mandar um grande abraço para o Leonardo Rangel. Grande abraço, meu amigo. Que Deus te abençoe, que Deus te sustente, te agracie, que tu continua sendo esse servo, essa testemunha do Senhor Jesus, tá bom? Um abraço, tá, Rangel, seu Leonardo, que Deus te abençoe. Também quero mandar um abraço para Rosângela, também para Mauri Carvalho e para minha prima Ilone Bank, lá em Três Passos, no Rio Grande do Sul. Que Deus te abençoe, que Deus te sustente e que a graça do Eterno seja com você, que sempre nos prestigie, assiste esse programa e tenho certeza que o Eterno tem bênção sobre a tua vida. Mas quero convidar você hoje. Hoje tem culto na igreja às 19h30 e domingo às 19h. Todas as quartas, 19h30 e domingo às 19h. Espero você lá. Todas as quartas e domingo, ali na Avenida Adolfo Berenger Júnior, 441, próximo ao Hospital da Criança, aquela avenida que vai para o aeroporto. Avenida Adolfo Berenger Júnior, 441, Comunidade Batista, Ministério da Palavra. Eu, pastora Lili Zanetti, te espero todas as quartas e domingo às 19h30. Venha estar conosco, venha adorar a Deus. Quarta-feira, 19h30, é culto da família. Nós estaremos orando pelas famílias, intercedendo pela tua família, clamando pela tua família. E domingo, às 19h, culto de louvor e adoração a Deus. Te espero lá, toda quarta e domingo, às 19h. Também, dia 26, vamos ter o nosso grande congresso. Dia 26 agora de maio, último sábado desse mês, começando 8h30 da manhã, sábado. Dia 26, sábado, começando 8h30 da manhã até 5h30 da tarde. Teremos três preletoras, pastoras, lá de Minas Gerais. Pastora Beth, pastora Juscilene, a missionária Rosicléia. Um está ministrando sobre as nossas vidas. Teremos almoço também lá. Começa 8h30 da manhã até às 17h30 da tarde. O dia todo vamos ter ministrações. O tema do congresso é curadas para curar. Tenho certeza que Deus tem cura para a tua vida, tua família. Vai lá, nos prestigie. Sábado, dia 26, agora no último sábado desse mês. E sábado, dia 26, às 19h30, nós temos o nosso grande culto aberto para todos, né? Congresso das Irmãs e a pastora Márcia Alves aqui de Cabo Frio vai estar pregando, estará conosco no dia 26 às 19h30. Vem estar conosco. Te convido mais uma vez, todas as quartas, 19h30 e domingo às 19h, vem estar conosco ali na Comunidade Batista, Ministério da Palavra, ali em Cabo Frio. Também todos os dias, 14h30, ouça o programa Ensinando as Escrituras na Rádio Sudoeste. Que Deus te abençoe, que Deus te agracie e até a próxima semana, em nome de Jesus. Amém e amém.
Papel, seu atacadão da limpeza. Produtos para lava-jatos, hotéis, restaurantes, piscina e tratamento de água. Concentrados para amaciante, desinfetante, detergente, cloro e muito mais. Essências para aromatizantes e perfumes. Trabalhamos também com revenda. Entrega grátis. Avenida Teixeira e Souza, 1445, Loja 2, Vila Nova, Cabo Frio. Terra Mar Imóveis. Compromisso e confiança. Compra, venda, aluguel fixo e temporada. Corretores credenciados e experientes. Cadastre seu imóvel com a gente. Trabalhamos também com lançamentos. Venha nos fazer uma visita. Avenida Assunção 464 Centro e Avenida Joaquim Nogueira 75 em São Cristóvão. Terra Mar Imóveis. Minascar Veículos, compra e venda de automóveis novos e seminovos, revisados com qualidade e procedência. Financiamento com as menores taxas e um atendimento de primeira. Trabalhamos também com troca e consignação. Venha nos fazer uma visita e sair de carro novo. Minascar Veículos, aqui você faz um bom negócio. Avenida Joaquim Nogueira, 1500, São Cristóvão, Cabo Frio. Telefone 2643-6633. Pousada Spa Shangri-La, sossego e bem-estar próximo ao centro e das mais belas praias de Cabo Frio. Suítes com ar-condicionado, TV a cabo e frigobar. Piscinas infantil e adulto, estacionamento privativo e muito verde. Venha passar momentos agradáveis com a gente. Pousada Spa Shangri-La, Rua Porto Alegre, número 90, Jardim Excelsior, Cabo Frio.